A polícia acriana recebe equipamento com tecnologia 3D que vai ajudar na investigação de crimes. O aparelho já é usado pelas polícias dos Estados Unidos e de Israel. O técnico da empresa de Israel prepara os equipamentos para a demonstração e ensinar os peritos criminais de Rio Branco como trabalhar com a nova tecnologia. São dois scanners de mão que vão ajudar a revelar mais rápido detalhes de um crime. No lugar de fotos, medições e outros detalhes que demoram tanto, o local de um crime será filmado pelo scanner. Depois que as imagens forem coletadas e colocadas no computador, vai dar todas as direções do crime em 3D. Como explica o técnico Gal Davidson. Ele falou que esse equipamento é o mais rápido que dá de usar na mão, não precisa fazer nenhum esquema de montagem e numa questão de poucos minutos pode escanear uma cena grande com muitos detalhes. Assim, e não precisa de muita energia, nem muita força. Então, ajuda muito nesta área de trabalho. You don't need to set up or any electricity, like hours of work. O scanner já é usado pelas polícias de Israel e americana e reduz em muito tempo para analisar um crime. O equipamento mostra cenas da área de todos os lados, com projeções de espaço e tempo. Equipamento de alto poder de resolução, onde os peritos estarão realmente aí com a ferramenta de ótimo desempenho para termos uma ferramenta pericial de alta qualidade. Cada aparelho custou R$ 300 mil, recursos que vieram do convênio com o governo federal. Um scanner vai ficar em Rio Branco e o outro em Cruzeiro do Sul. Temos o governo federal e o governo do estado trabalhando junto para que a gente fortaleça o combate à criminalidade. São técnicas utilizadas pela polícia norte-americana, utilizadas pelo FBI, utilizadas pela polícia israelense e outros países de primeiro mundo da Europa, notadamente. Então nós estamos aqui fortalecendo o aspecto técnico para poder alcançar organizações criminosas de maneira mais eficiente, de maneira mais técnica.